revitalizar essa área. Vamos canalizar e revitalizar essa área. Eu posso estar sossegado que o Riacho Machado vai continuar. Revitalizar. É obra da outras enchentes. Isso, lógico. É nóis, então. Obrigado. Pronto, trabalhador! E o Riacho, bom, eu Riacho! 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 Riacho! Deus Machado! A obra parou, mano! Vamos recomeçar! Primeiro da linha! Você ajudar! A obra parou de novo, mano! Acelera. A pergunta. Toca a pergunta. A obra do Riacho, mano. Cadê o Riacho? Riacho.